Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Amém. Você está grato a Deus nessa noite? Glória. Diga para o irmão que está do teu lado, com gentileza, você está bonito demais, irmão. Diga para ele. Além de bonito, você está cheiroso também. O que, que é isso, irmão? Pergunta se é uma obra de flores, irmão, que ele está usando. Diga, não é isso, não. É o perfume suave, a essência do Espírito Santo na tua vida. Vemos a Deus pela oportunidade de estar aqui com os irmãos para adorar o Senhor. Eu liguei hoje para o pastor Davi, disse, pastor Davi, está tudo certo, o trabalho da mocidade. Ele nos fez o convite para estar aqui cantando esses 3 dias. E o que choveu de agenda para mim cantar aqui, irmão Júnior Vitor, foi embora para Porto Alegre, São Paulo. E o coração doía demais, mas eu disse, eu tinha a minha palavra. E a palavra do crente tem que ser sim, sim, não, não, amém? Amém. Vemos a Deus pela vida do pastor Davi, cumprimentando o pastor, cumprimento na retaguarda dos pastores, cantora das abençoes, por me conhecer, aos obreiros aqui para adorar o Senhor. Não quero ser muito demorado, porque o preço, quem fala demais erra, quem fala pouco acerta, sabia? Eu quero cantar uma canção que fala para vocês sobre o homem que estava no tanque. Meu Deus. Eu questionei o Senhor um dia, decepcionado. Eu viajei 780 quilômetros para ir no congresso, quando eu cheguei lá, as pessoas disseram, rapaz, eu até te esqueci de te convidar. Eu disse, pois é, eu tenho palavra. E eu vou cantar essa canção que naquele dia, essa canção surgiu no meu coração. Diga para quem está do meu lado assim, olha para o olho dele, por gentileza, olha para ele. Diga assim, irmãos, não te esqueça de ver um paralítico. Tu estava na beira de um tanque, diga para ele. E não te esqueça de carregar a cama onde você passar. Número 11. É que tem muita gente que esquece da cama. Jerusalém, já não dependia de ninguém, mas a ordem
aconteça curas e milagres e uma chuva de unção. Não vai esquecer de onde você surgiu. Eras um ignorante, mas eu te vi. Ele curou você. Mandou caminhar. Você tá todo bonitinho, mas a cama é pra carregar. Vai na cena. Você pode estar bonito, mas não esquece de carregar a cama. Meu Deus! Leva a cama contigo para glorificar o meu nome.